Por isso te dou minha vida e as roupas da minha alma. E se fico perdido, tremendo e com frio, que seja na tua casa. Esencia transformas en poesías. Te regalo mis lágrimas. Olá, pessoal do meu canal, sejam todos bem-vindos. Você novamente, que é o nosso inscrito. Para você que não é nosso inscrito ainda, essa é a oportunidade. Já no começo do vídeo aqui, aproveite, se inscreva, ative o sininho para sempre quando chegar um vídeo novo você ser o primeiro a ver nas notificações. Tenho aqui do meu lado nada mais e nada menos que Daniel Alejo. Daniel Alejo, né, em espanhol, que fica mais bonito, né? Ele que é cantor, escritor, conferencista, e ele que também é pai, né, é esposo, pai de duas crianças, que já não é criança, né, são aí quase um adolescente, Abias e Sarai. Abias com? 7 anos. 7 anos. E a Sarai com? 5. 5 anos. E neste momento, também tendo o privilégio dele ser o meu cunhado, né? Hoje nós vamos bater um papo aqui bem descontraído para ver como é que tá a atualização, o que que tá fazendo. O Alejo, né? Eu chamo ele de carinhosamente de Todo Nada, que é o título do CD, que fez muito sucesso, inclusive foi o CD, o tour, que, na qual eu acabei conhecendo ele, e a minha irmã, no caso, né, que hoje é casada com Alejo. Seja bem-vindo ao meu canal, né, e muito feliz de poder estar aqui na tua casa, né, e a gente batendo esse papo. Obrigado por me fazer esta entrevista, quero agradecer a Deus, a ti, e aproveitar para dar um cumprimento a toda a tua linda audiência que está te seguindo através de internet. Daniel, hoje você mora aonde exatamente para o pessoal, né? Não específico, né? Mas saber que você, aonde a partir daqui que você viaja, né? Ser por sul, por norte, onde que você está residindo neste momento? Quem mora aqui na fronteira não tem lugar, porque quem conhece Santana do Livramento e Ribeira, fronteira com Brasil e Uruguai, sabe que na verdade, de fato, é uma cidade só, na prática, não, no dia a dia, no cotidiano. A gente já morou em Santana do Livramento há muito tempo, a gente está morando neste momento em Ribeira, mas na verdade é pegar a mudança e ir para aqui e para lá. Então, quem mora aqui na fronteira é da fronteira, indistintamente que depois, a nível legal, tu tem que dar conta aqui ou lá. Mas isso aí, a gente está morando no centro de Ribeira. Então. Mas, na verdade, eu me considero já um bicho da fronteira. A gente chama aqui, né? Doble chapa. Eu me criei aqui, já não estou morando aqui, mas doble chapa, né? Doble chapa. Quem é do... tanto de Livramento quanto de Ribeira, ou seja, Uruguai ou brasileiro. Inclusive, eu sou uruguaio natural de Montevideo, mas na verdade hoje sou residente do Brasil, sou cidadão brasileiro por causa dos filhos. Né? Sim, eles nasceram no Brasil. Isto. Né? Aí por causa disso, eu tenho hoje a doble chapa. Né? Olha, então o Alejo já não é uruguaio, então ele agora é brasileiro. Né? E até, vem cá, esse aqui, ó. O Pia. Vem. Tá. Vem cá. Então, o... só botou Abias, os olhinhos para aí, ó. Olha lá. O Abias é uruguaio e brasileiro, mas na verdade ele é brasileiro, ele né? Santanense. Santanense. E tá com quantos anos, Abias? 7. 7 anos? E ele agora tá jogando futebol, é isso? Tá jogando futebol aqui no Sarandí Universitário, tá indo na escola aqui de Ribeira 140.
Ele é o típico guri da fronteira, como você fala. Que já fala um portunhol. Portunhol, é, portunhol. Mas é, ele está estudando em qual lado? Está estudando no Uruguai. Na verdade, ele fala mais espanhol por causa da escola, por causa que na nossa casa, a minha esposa sempre... Quando eu conheci a Gesana, para fazer um... Sim, pode resumir. Uma entrelinhas, uma recapitulação da história. Quando eu conheci a Gesana, eu não falava nada português. E a minha esposa falava perfeito português, porque já ela já morou em Buenos Aires, não? Tu sabe muito bem disso. Sim. Estudou aqui na escola de Uruguai, de Argentina, então ela tinha um espanhol perfeito. É, quando eu conheci ela, ela não falava, eu não falava português e ela falava comigo sempre em espanhol. Aí quando a gente se casou, ficou na conversa de casa em espanhol. Só que quando ela fica brava, ela fala em português. Eu não sei por que o português então, fica brava. Tu sabe muito bem quando ela fica brava, né? Porque claro, é uma troca de idioma. Português. Não, e aí você dá na convivência da nossa casa, que de pronto sai um papo em português, um espanhol, a gente está assistindo um filme em português, espanhol, e para mim, eu não consigo fazer essa diferença. É natural, na fronteira natural. Eu cruzo a rua, vou no supermercado do Brasil, cruzo para aqui. Então, a gente está falando, de pronto, muito engraçado, de pronto ver dois policiais de Ribeira do Uruguai, sim, falando português. É uma coisa meio estranha. No, eu já presenciei. O pessoal do, que de fora, eles demoram para entender isso. Como, sim, é que funciona, né? Como é que vocês se dão, né? Como é que é isso? Sim, é uma fronteira seca. Onde tu tem aproximadamente uns 12 quilômetros que une ambas as cidades e é todo quebradinho, não é que é uma linha, é todo quebradinho. E se eu chamasse, vamos supor, um pessoal de, sei lá, que seja Porto Alegre, Rio de Janeiro, São Paulo, vem aqui, e eu deixasse aqui no centro da cidade, ele estaria passando para Uruguai, para o Brasil, e ele não perceberia. Não percebe, é. Tem uma linha invisível, linha invisível. Eu me criei aqui e é tão natural, né, essas coisas. E eu sou brasileiro, mas estudava no lado uruguaio e com certeza é uma coisa assim que acontece muito, muito natural, né? O brasileiro casa com a uruguaia, o uruguaio casa com a brasileira. Alejo, quanto tempo que você mora aqui na fronteira? 11 anos. 11 anos. Eu cheguei e eu já comecei a morar no Santana do Livramento. Aí depois Cacei-me aqui e a gente, como eu te falei, morou um tempinho lá, mas eu te falei, a gente é doble chapa. É, para aqueles que não conhecem a fronteira, é um lugar muito bacana, porque aqui tu consome duas culturas que elas se misturam e ficam absolutamente misturadas, como tu falou. Aí tu vai escutar muitas vezes o portunhol do vendedor, do cara que está na rua, né, falando uma mistura de línguas, como se falasse na fronteira de México com os Estados Unidos, sim, o Spanglish, não? Aqui se fala o portunhol. Então, eu acho assim uma coisa sensacional. Não, você... não a língua deturpada, senão é a cultura. A cultura, essa mistura, né? Claro, e há uma polêmica, já escritores já falavam sobre o tema, inclusive há pessoas que defendem, né, oficializar o portunhol. Sim, tem. Como é que inclusive tu vê alguns isso? Artistas aqui que eles têm algumas músicas, tu pode me ajudar? Tem um cantor daqui da fronteira que fala, que canta nas músicas no portunhol, aí tu escuta e... tu escuta, vamos supor, um brasileiro escuta e não compreende muitas não compreende, das palavras. Né? É. Mas é isso aí, é uma mistura de cidade, gente de campo, gaúcho, se mistura muito a cultura gaúcha, não? Porque tem o gaúcho do Rio Grande do Sul e tem o gaúcho, não? Que gaúcho, é. O gaúcho do Uruguai. E que, na verdade, tu vai na história, eles nasceram com as mesmas vivências, não? Exato, que eram a vivência com o indígena, a vida no campo, com o cavalo, com toda aquela coisa, o churrasco, o chimarrão, tudo aquilo é, na verdade, tu vai para o 1800, tu vai ver, inclusive, a Revolução Farroupilha, que tenta a independência de Rio Grande do Sul, e tu vê que praticamente são histórias muito parecidas, espelhadas com o que aconteceu no Uruguai. O Uruguai teve outra sorte, eram outras condições políticas, sim, e conseguiu a independência, mas é mais ou menos a mesma história. Alejo, quando você veio aqui na fronteira a primeira vez, você estava com uma turnê com a sua banda, né? Fala um pouquinho sobre isso aí rapidinho, só para o pessoal, rapidamente, né? Assim, eu lancei uns 4 CDs, uns 4 discos em espanhol, em português. Em que ano que foi isso? O primeiro álbum que eu lancei oficialmente foi no ano 2000. 2000? Lá em Montevideo.
E, mas o... Com esse CD você rodou todo Uruguai. Uruguai. Não, todo Uruguai não. Esse CD foi o começo, inclusive naquele momento, naquele ano. Qual é o título do CD? Uma Esperança Viva, não? Uma Esperança Viva. Uma Esperança Viva em espanhol. E esse CD, naquele tempo, tipo, eu me lembro que você passou da fita para o CD. Só vir aqui. Aí. Da fita para o CD. E nós, naquele momento, que éramos mulher, que conseguimos gravar. Da fita para o CD. Olha só aqui, né? Tinha cantores que cantavam com fita naquele momento. É uma coisa assim, bem interessante, porque muda tão rápido, né? Isso. Claro, essa fase demorou, né? Da fita para o CD. E aí o CD ainda... Nos dias de hoje, isso é bem... Isso. Ah, CD. Não existe mais, sim, sim. Hoje o CD simplesmente como formar um sinônimo de gravar um disco, não? Gravar um álbum, sim, não? Sim. Mas na verdade ou ninguém, só para colocar assim um floreiro, um de adorno aí. Aí depois no ano 2006, eu lancei um CD que foi gravado com uma gravadora americana, de Luis Enrique Espinosa, chama-se Producciones 1, ou seja, Produção 1 seria. E esse CD foi que me deu um pulo a nível internacional. Aí comecei a percorrer. Com esse CD eu consegui ir como umas 7 vezes lá nos Estados Unidos, não? Que a produtora era americana. Tu fez uma turnê internacional. Internacional. Eu percorri mais de 60 cidades de 8 países da América Latina. E esse CD foi quem realmente me, entre aspas, não? Me batizou como cantor. Não? Porque aí, quando tu tem que cantar na mesma música... Para pensar, não sei quantas vezes cantei, mas assim, as faixas mais tocadas do CD, aí, eu, não sei, umas 1.000, 2.000 vezes, aí tu já canta melhor do que CD. Sim, tu sim. Tem uma afinação assim, pode ter qualquer perturbação, eu me lembro que cantei em alguns lugares, lá no México, me lembro que em alguns lugares assim, o som era ruim, ou tinha som ambiente, ou aqueles lugares perturbados, não, tem muito barulho, mas tu tava tão afinado naquilo, tu cantava tanto que...